Termino o programa de hoje mandando mais um parabéns, né? Dessa vez para a filha do Rildo, que trabalha aqui com a gente na nossa equipe, né? Vem, Rildo, para cá mandar os parabéns para sua filhota. E para mim também, né? Hoje é meu aniversário. Parabéns. Obrigada, brigadão. Como é o nome dela? Rayane. Rayane, então parabéns para você. A gente que é super sortuda, né, em fazer aniversário justo no dia do samba. Eu, pelo menos, adoro esse estilo. Espero que você goste também. E a gente termina o som de Seu Dudu e o Regional, e também os convidados dele, né, que toparam o desafio. Mandaram bem, né? Então, até segunda. Tchau.